Fala galerinha, beleza rapaziada? Galera, eu tô aqui com o meu Civic aqui, tá? O meu Civic é o seguinte, ele tá fazendo barulho aqui da partida de manhã cedo. Esse barulho é proveniente, galera, do tensionador da correia principal aqui, a correia de acessório, né? O que aconteceu aqui? Ele tem um tensionador grandão aqui, que estica a correia, tá? Essa correia aqui. E nele vai um amortecedorzinho, tá? A situação, galera, tô fazendo montagem aqui parcial, ó. O bichinho caiu na minha mão, tá? Então eu vou retirar ele daqui. Olha o lugar onde ele vai, deixa eu iluminar aqui pra vocês. Tá vendo? Esse aqui é ele, ó. Tá, tem que tirar a polia da bomba d'água, né? Eu vou tirar agora aqui, soltar ele, vamos ver se sai sem arrancar a do virabrequim, mas possivelmente pode ter que arrancar do virabrequim também. Ele vai aqui, tá? É meio apertado o local para encaixar ele lá, mas olha lá, ó. Ele acaba entrando com um jeitinho aqui, ele acaba entrando lá, certo? Então, você vê como é que ele vai preparar? Aí eu comecei a ouvir uma resposta daquela aí encaixou, tá vendo? Agora a gente vai lá e colocar o parafuso. Aqui o tensionador, tá? Ferramentinha para apertar. É o que eu tive que fazer com a ferramenta. Soltar e apertar. Então, o único jeito que eu consegui, que a ferramenta normal dificilmente pega aqui. Taquei bastante a brilheta, escorreu aqui, mas soltou, tá no local agora. Certo? Agora é só colocar o amortecedorzinho lá e montar a correia. Não, fez nada, tá estabilizado. Ó, vem aqui pra você ver mesmo. Ó, galerinha, ficou bala, hein? Olha que tampão ligado. Ó, tá vendo aquela perna, o tensionador lá? Antes, ele ficava oscilando. Olha como ele tá bem mais estável, tá vendo? Ele ficava chacoalhando só. Viu? Olha lá. Não tá, vou deixar ligado. Deixa eles. Ó. Ó, deixa assim mesmo. Vai. Aproveitar o ar, né? Vai, não. Devagar lá em cima. Vai devagarzinho, vai. Caramba. Até ser devagarzinho. Tá bom, mulher. Só de rádio eu vou encaixar assim. É porque o Leandro não sabe arrumar. Bom, galera, eu vou dar um rolê aqui com o Civic, tá? Galera, eu não expliquei muito bem o que estava acontecendo com ele, mas é o seguinte: quando você ligava esse carro primeira partida de manhã, ele fazia um barulho, tá? Como se estivesse batendo válvula, né? Um tec-tec. Aí dava 5 minutinhos ligado, o carro parava. Aí o cliente ligava o ar-condicionado ou engatava uma ré, o carro fazia uma batidinha, só fazia uma batidinha. E aí levou em vários lugares aí, ninguém viu. Aí com o auxílio de um estetoscópio, eu consegui diagnosticar que o barulho vinha do tensionador, do rolamento da correia do alternador, tá? Aí compramos um novo, realizamos a troca, parou o problema, tá, galera? Ficou bala. Então, quem tem Honda Civic aí, estiver fazendo barulhinho aí, fique esperto nesse tensionador, dá uma olhadinha nele, tá? Ele tem uma mola lá que é uma regulagem automática, ela costuma se deteriorar, né? Perde a pressão, dá folga, e com isso vai aumentando os barulhos e diminuindo a vida útil da peça. Tá bom, galera? Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Ajuda no like aí. Falou? Abraço, rapaziada.